Já? Fala aí, galera do YouTube. Olha, tem vários vídeos que ensinam por aí como aumentar o som do celular. Tem até umas ideias legais, mas eu descobri uma ideia simples para você aumentar o som do celular com uma coisa bem fácil, que geralmente as pessoas têm em casa. Se não tem, é só comprar na loja de R$1,99, que é baratinho. Olha aqui, ó. Seria uma corneta? Não, é um funil mesmo, um funil. Agora, olha a diferença. Eu vou colocar aqui a música, uma música para tocar. Vamos lá. Tons, música, olha. Volume máximo da música, hein? Ó, ó. Volume máximo, tá dando para ver? Tá dando. Fica aí parado. Aí, agora eu vou colocar com fone. Olha a diferença, hein? Tá dando pra ouvir? Não é você não, cara. Eu não tô ouvindo, cara. Eu falo tá dando pra ouvir e meu filho tá com a cabeça. Aí, viu a diferença? De novo, ó. Valeu, galera. Toma.